Thank you.
Thank you.
No, ciekawa gra. Taka nejde. Taka ne. Len si tu vas matado. Os mosquitos. Querendo adiantar e... Mais atrasado fiquei. Bora, mosquito. Aí que bicho que tem a direção mais cabulosa. Ha ha ha!
Ah, eu tava na direção. Poder do salto duplo, né? Meu, hein? Quase que eu morro. Thank you.
Pra baixo, saca, né?
direto dava, né? Ainda quase que eu morro. Peguei nenhum até agora. Ha ha ha!
Ele não corta, não cancela a sequência não. Ele tenta dar um chute só e tem que sair. Esses lugares aqui fica meio complicado. Até desiste de ir lá pegar essa caixa. Ah, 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 ele. Oh, my God.
Do lado, né? Pensei que não tinha saída, que era só para pegar um item e retornar. Era passagem lá e que era para pegar alguma coisa. Tem como retornar por aqui, mas depois eu volto. Thank you.
Assim que tá na beirada, é melhor você fazer desse jeito pra não se arriscar cair. Você tem isso? Preguiça.
Caramba. Eu mereci, a outra não. Oh!
Bugou o jogo. Pelo amor de Deus. Don't
Caramba! Caramba!